Sim, meu povo zoeiro, bora para mais um vídeo no nosso canal. Já peço a vocês que fortaleçam com sua inscrição. Lembrando que temos que bater a meta de 50 mil inscritos o mais rápido possível. Então eu conto com sua ajuda. Já bora deixando o like, ativando o sininho das notificações, que é outro fator muito importante no YouTube, para você não perder nada do canal Fla Zoeiro. E bora botar a meta de 200 likes nesse vídeo, porque eu conto com sua ajuda. Bora parar de enrolação e já bora para as informações do Flamengo. E a primeira informação que temos é que companheiros de equipe admitem saída e atacante dificilmente continuará no Fla. A trajetória de Paulo Guerreiro no Flamengo está perto do fim. Com contrato até o dia 10 de agosto e sem acordo entre as duas partes, a despedida do peruano é cada vez mais iminente. Para renovar, o atacante pede mais 3 anos de vínculo e que as bases salariais sejam mantidas. Nessas condições, a diretoria rubro-negra não quer e já bateu o pé sobre o assunto. Na visão do Flamengo, um contrato de mais 3 temporadas para um jogador de 35 anos, completa 35 em janeiro, não é vantajoso. A ideia é firmar compromisso com o Guerreiro até no máximo dezembro de 2019 e com redução salarial. O OTB Sports, empresa que agencia a carreira do peruano, conversa com a diretoria desde o ano passado, mas desde então as partes não entraram em um denominador comum. Guerreiro tem 6 jogos no Campeonato Brasileiro e, caso complete 7, não vai poder atuar por outro clube brasileiro da Série A. Por isso, a tendência é que o atacante não viaje a Porto Alegre para ficar à disposição de Barbieri no sábado, dia 7/8/2018, diante do Grêmio, às 19 horas no horário de Brasília. E o atacante não embarcou na terça com a delegação e ficou no Rio de Janeiro para tratar de um edema na coxa. Em clima de despedida, o cenário pode até mudar nos próximos dias, mas o clima já é de despedida para Paulo Guerreiro. Jogadores mais próximos com o peruano já admitem que o atacante não deve permanecer. A última partida do experiente jogador com a camisa do Flamengo foi diante do Sport no último domingo, dia 29/7/2018, no Maracanã. Na ocasião, ele começou no banco de reservas, já que foi barrado por Fernando Uribe e entrou no segundo tempo, mas pouco fez. Então, galera, quero perguntar a vocês o que vocês acham da possibilidade de Paulo Guerreiro não jogar mais no Flamengo. Deixe suas opiniões nos comentários, se inscreva no canal, ative o sininho e deixe o like. Tamo junto, saudações rubro-negras.